Na casa 8.4, nós apresentamos todo aquele know-how básico necessário para o procedimento de atendimento desse cliente, ou de serviço desse cliente, ou mesmo da venda, entrega do produto. No meu caso, isso são material para fazer sessões pagas de gamificação de projetos. E também esse conhecimento necessário para fazer a avaliação de um negócio, de um projeto de startup, são os conhecimentos, né, o know-how básico que eu utilizo na minha relação com o cliente.